Bem, vamos tentar aqui interpretar esse sonho ao vivo, tá? O que é sonhar com um carro na garagem? Seu carro na garagem é sua vida pessoal, seu destino. E vi uma faixa branca na placa. Cobrindo a placa é. O carro era meu e a garagem também. Geralmente, placa coberta está ligada a segredo. Mas aí era uma faixa branca, se fosse vermelha. Era emocional, se fosse preta era perigoso, mas branca é um tipo de um segredo, né? É. Um segredo. E o que é que esse sonho quer dizer? Quer dizer que existe um segredo na sua vida. Lembrando, se o carro for da família, é o segredo da família. É. Que segredo é? Aí tem que ver os detalhes, né? Mas é um segredo. A faixa branca quer dizer que é um segredo familiar. É. O carro é o destino, sua vida. A faixa branca na placa é um segredo. Aí esse segredo pode ser seu, pode ser do seu marido, pode ser do seu filho. E o carro era dela e a garagem era dela, né? É. A placa coberta é segredo. Tampada, coberta. Aí tem tampada com quê? Aí é um paninho branco. Então é alguma coisa familiar, algum segredinho familiar. É, vermelho é algum segredo na área das emoções. Preto, aí é um segredo perigoso. É. A placa tampada, não identificada, segredo. Segredo no destino. Aí esse segredo pode ser seu, pode ser do seu marido, pode ser do seu filho, pode ser da família. É. A placa coberta é um tipo de véu. E véu está ligado a segredo. Véu, cortina, sempre está ligado a segredo. É. Aí esse véu pode estar também no para-brisa. É. Por exemplo, pastor, eu sonhei com um carro e o carro tinha cortinas dentro. Então tem segredos aí. O sonho está dizendo, tem segredos. Agora o sonho, ele não entrega, que o sonho ele codifica por causa do livre-arbítrio. É. Esse paninho aí significa segredo. Agora, um segredo assim, que é um segredo familiar, não é perigoso, né? É, agora, se tiver mais detalhes, podemos tentar, né? Tentar descobrir que tipo de segredo é esse. Mas você fica atenta, porque esse segredo pode ser próprio seu segredo. Algum segredo, todo homem, toda mulher tem algum segredinho, né? A gente tem que dar uma folga também, né? É, tanto o marido quanto a mulher tem segredos, né? Não quer dizer que é nada horrível, mas tem, né? É um véuzinho que tem na placa. É, no destino. Aí tem que ver os detalhes, né? Os detalhes. Tem mais detalhes ou não? Sim ou não? Todo mundo tem um segredinho. E aí? Não é errado ter segredo. Deus tem, né? Agora tem segredos que eles poderão ser perigosos quando ser revelados. Então é melhor deixar segredo mesmo, né? E tem segredos que são coisas particulares, né? É. E tem opiniões que devem ser omitidas, né? A vizinha da minha casa, eu tinha 12 anos, 13 anos, ela perdeu o casamento dela, porque ela era apaixonada por Francisco Coco, da novela. Francisco Coco nem sabia que ela existia, mas ela ficava dizendo para a amiga dela que tinha interesse no marido, que Francisco Coco era gostoso, que se Francisco Coco quisesse ela dava. E a amiga contou para o marido. Entendeu? Aí o marido estava naquelas fases, foi um otarice dele também, né? Que ele também não olhou para a bunda da outra mulher, mas é uma coisa que. Foi uma bomba, né? Foi uma bomba, a briga rolou no centro e aí foi embora. E Francisco Coco nem soube, nem soube dessas coisas. É, apaixonar, se apaixonar, né? O carro era antigo, pastor. Então é um segredo antigo. É, um segredo antigo. Então deve se deixar lá, né? Não é tão perigoso porque o véuzinho é branco. É. Todo mundo tem direito a fórum íntimo. Agora, cada pessoa tem uma lei.
Cada homem tem uma lei e cada mulher tem uma lei, né? É. Aí tá, tem que se combinar os dois, né? Quando não se combina, não dá certo, né? Isso é na igreja, fora da igreja, o homem tem que combinar com a mulher. Essas questões, né? Tem homem que admite a mulher achar outro bonito e diz, ó, esse cara como é gostoso, ela é mesmo, né? Tem homem que não, então... E tem mulher que não tem capacidade disso, tem homem... E assim vai por diante, né? É. O carro é dela e o carro é antigo, então esse segredo é antigo, né? É. Como se fosse uma Brasília, né? É, então deve ser algum segredo antigo que você tem, não conte não, tá? É. Ah, porque não é o caso. Eu tô assim, vamos pensar situações hipotéticas, né? Hipatata é hipotética. Ah, eu tive um tonhão na vida. Ah, não sei o que lá. Pode ser que dê. O passado fica no passado, por favor, né? Algumas coisas assim que houve no passado, deixa no passado. É. Porque ninguém sabe a estrutura emocional do outro. Então, é um véuzinho que tem, não tem nada de coisa extraordinária, né? É, então mantém o véu, deixa lá, tá? Não identificado.